Queria ter ido pro Tanta, mas não consegui, mano. É, pra mim também fica bem forte, irmão. Não, não fica tanto, mas a questão do dinheiro não ajuda. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá. Sub-Zero na tela. Flamizada versus Gabi Merlin. Olha aí, o Flame já consegue pegar alguns whiffs, hein? Causando muito dano em cima do Gabi Merlin. Já tirou mais da metade da vida ali do Gabi. E é isso aí. Possivelmente vai finalizar agora. O Gabi Merlin não quebrou. Mas sabe que as barras são muito importantes ali. Meu gradezinho agora do Gabi Merlin. Vai tentando revogar essa vantagem, esse life lead que tá o Flame. Pulou bem. Olha o antiaéreo. Não converteu muito bem, mas já pegou. Acabou pegando o último hit ali da string no wake-up do Merlin, cara. Olha aí o congelamento intenso. Eu acho que o Flame tá tentando buscar um breakaway ali do Merlin, sabe? Sim. Esperando que ele gaste as barras ali pra ele poder fazer full punish, cara. Olha aí. Trabalhando o backdash ali, o Flame vai tentando ali abrir a defesa. Olha a resposta agora do Gabi Merlin. Abriu a defesa do Flame, manda o D2. Quebrou e tomou 300. Tá bom, quer mais? Vem agora com o back 2, o Merlin, bastante stagger, tomou o grabzinho agora da maldade. Faz o roll, entra com F1, pressão ali do Merlin agora em cima do Flame. Bastante stagger, resposta de médio agora do Sub-Zero. Olha o antiaéreo perfeito, quebrou ali o Merlin, tá bem complicada a situação. E aí o chip damage vai mandar pra conta o primeiro ponto do Flame, cara. Cara, Flame, uma paciência, cara, sensacional, mano. É, o Flame, ele já tem bastante tempo de luta aí com o Mortal 11, já sabe como enfrentar uma Jack Briggs, né? Apesar de ser complicado uma Jack Briggs, mas o Flame saiu muito bem aí, foi bem consistente, bem convincente também, né? E aí, primeiro ponto aí pro Flame, cara. É detalhe, né, cara? O Sub-Zero não é a melhor match, assim, sabe? Pro Sub-Zero jogar contra a Jack, cara. Mas o Flame tá estudando, tá melhorando e tá mostrando aí, cara, que tá conseguindo se sair cada vez melhor aí contra a boneca. A bonecona! E o Gabi Merlin vai manter a Jack. Vai. É main, né, cara? Joga mais confortável. Isso aí. É isso aí. É complicado o arquivo, porque FT2, os nervos ficam, cara, a flor da pele, sabe? É o melhor formato pra campeonato, com certeza. Só que pra adaptação é muito difícil, sabe? Porque duas vezes só, né? Não consegue o tempo exato pra se adaptar ao personagem. Exato. Ao é um negócio... paga preço mesmo, cara. Tem que adaptar o mais rápido possível, senão é uma KL praticamente, né? E é isso aí. Vamos lá. O Gabi Merlin conseguiu usar a interação ali, vai trabalhando agora na pressão, manda ali o Flame pro canto. Tem que tomar cuidado com o slide neutro. Olha aí o cima 3 do Flame. Entra com um pouco ali no back 3 ali do Flame. Faz ali o jump, acabou errando. Vem ali com o F3. Olha, defendeu muito bem ali o overhead. O Gabi Merlin poderia ter confirmado outra coisa ali, cara. Eu não sei se ele pensou que ia matar ou o quê. Mas tem que tomar cuidado. Afinal, Sub-Zero, cara, qualquer combo no final com o Fatal Blow, ele vira jogo. Tem que ser bem cauteloso ali. Mas enfim, conseguiu o ponto, é isso que importa. Vambora. Tenta entrar com o F1 ali pro Gabi Merlin. Nossa, passou no vazio ali, aquele back 1 ali do Sub-Zero. Faz ali o jump 4, vem com o overhead agora. Overhead safe. Vai tentando abrir a defesa. Entra com o grab muito bem aplicado agora por parte do Flame. Olha aí a resposta do Gabi Merlin. Vem confirmando já muito dano, 341. Mais o chip damage ali do DPS. Vai mandando pro canto agora, tem o Fatal Blow disponível, esse Sub-Zero entrou agora. Cuidado com os resets, hein? Cuidado com os resets, ótimo pulo. Nossa. Do Gabi Merlin. Morreu.
cara. Eu vou... Tá vivo. Mas é por pouco. Morreu. Morreu. Morreu? Sem? Sem? Você tá doido, cara. Cara, o round tava praticamente no, na mão do do Gabi Merlin. O Frame conseguiu ali, um back lindo. Boas decisões ali, conseguiu mandar o Fatal Blow, conseguindo e garantindo o round. É o que eu falei, cara. Tem que tomar muito cuidado, porque o Sub-Zero é isso aí. Nossa, o Wii foi o grab. Vem com o F3 ali, Gabi Merlin. Manda o Uberino neutro, antiaéreo do Flame. Não tem barra pra quebrar, vai tomar o dano. 346. Conversão insana ali. Vem agora com o overhead, eu sinto muito. Mas o dano vai ser gigantesco. Não vai matar. Mas é muito complicado você jogar com 2% de vida contra 80%, né? Então, enfim, é isso. O Sr. Flame mandou pra conta. Por conta de um comeback, conseguiu mandar o 2-0 em cima do Gabi Merlin. Você tá louco, mano.